Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, para mais um vídeo de Black Ops 3 aqui no canal, galera. E hoje vou mostrar pra vocês o easter egg que tem aqui no mapa Nuke Town, galera. Lembrando que se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no canal, não se esqueça de clicar aqui embaixo no botão inscrever-se, para além de você estar recebendo todos os conteúdos que eu estou trazendo de Black Ops 3 aqui no canal, você poder me ajudar também no crescimento, galera. Muito importante que você se inscreva aí. Se você está em dúvida de comprar ou não o jogo para a antiga geração, cara, tem gameplays das duas gerações aqui no meu canal. Basta você dar uma olhada e tirar suas próprias conclusões. Caso você queira, ter um vídeo também que eu dou minha opinião se vale ou não a pena comprar o jogo para a antiga geração. Basta você dar uma olhada aí. Bom, galera, o easter egg tem que fazer o quê, cara? Tem que atirar na cabeça de todos os manequins em menos de 2 minutos aqui, cara. Na verdade, em 2 minutos. Vamos lá, galera. É meio difícil aqui, por causa que tem tempo, né, cara? E tem um monte de manequins. E se a gente perder um, a gente acaba perdendo bastante tempo, cara. Então vamos tentar ser o mais rápido possível. Eu já ia perder esse daqui, ó, se eu tivesse ido embora. Ainda bem que eu olhei. Vamos lá, tá ali em cima. O negócio aqui tem que ser rápido. Eu botei red dot aqui na minha razorback, porque ajuda a acertar mais fácil, né, galera? A gente não pode perder tempo, então não podemos errar tiro igual que eu errei aí agora. Vamos lá, vamos lá. Opa, tem mais um aqui que eu já ia perder. Que foi todos, tem mais um aqui. Boa, moleque. Vamos lá, tem mais algum aqui? Não, aqui no meio. Sempre tem um aqui, ó, também. Já tava me esquecendo dele. Vamos lá, galera, temos 1 minuto, velho. Temos que ser rápido aqui no negócio. Não esqueci de nada? Acho que não. Vamos lá, agora tem que atirar nos que estão aqui dentro da casa. Aqui já foi. Aqui já foi, aqui. Boa, tem mais um aqui, nem precisava recarregar. Só estou perdendo tempo. Vocês vão ver que é massa, velho. O easter egg que eles colocaram aqui é massa pra caramba. Acho que aqui foi, tem mais um aqui. Boa, temos 40 segundos, ainda temos bastante tempo. Vamos dar uma olhada, que já foi. Vamos ver se tem aqui dentro algum. Não. Acho que são os últimos. 20 segundos, tem mais um aqui. Tem mais outro aqui. Acho que esse é o último, galera. Vamos ver se é o último. Não, tem mais um aqui. Agora foi. Foi, galera. Se liguem. Ai. Começa a vir zumbi, cara. Os manequins viram zumbi, velho. Eu tô ficando sem munição já pelo fato de eu ter atirado nos manequins. E eles te matam, cara. Eles são... É só tu pular por cima aqui que eles não matam. Mas eu vou deixar eles me matar uma vez pra vocês verem. E pra poder pegar outra arma, né? Vamos vazar aqui, então. Deixa eu escolher uma LMG. Qual que é a LMG aqui? Essa aqui. Ó. Quando eles me matam, parece que eu cometi um erro, ó. Galera, muito bacana o easter egg. Outros canais já trouxeram, mas eu decidi trazer também para vocês, meus queridos inscritos. E se você gostar, já sabe, deixa aquele like favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário, deixaram desse easter egg, galera. Eu vou ficar aqui só até pegar a minha habilidade ali para vocês verem que eles também aparecem na habilidade, cara. Os manequim vira zombies, moleque. Da hora, já tá quase pegando ali. Não conta aqui, ó. Vocês podem ver lá que eu tô com 2 death, porque eu morri 2 vezes, né? Mas bem bacana o easter egg. Eu tô fazendo a partida personalizada. Não testei se no multiplayer dá, mas no multiplayer é meio complicado de tu fazer, né, cara? A não ser que tu feche uma party com teus amigos, de um free for all, por exemplo, que é mais fácil, você tente fazer pra ver se dá, velho. Mas eu acho que no multiplayer não dá. Tem que testar pra ver. Cara, eu vou tentar testar, vou ver se eu consigo achar alguns inscritos para jogar em um Free Foration. Tá aparecendo minha habilidade já já, vamos lá. Carrega logo. Morri mais uma vez. Se liguem só, eles aparecem na habilidade também, moleque. Então era isso, galera. Vou me despedindo por aqui. Falou, até mais. E... fui! Thank you.